Olê, olê, olá! O programa vai começar! E agora, chefe de entrevista, boa de corda! Tem coisa falando, tem coisa sentindo, tem coisa brincando, já li o entrevistador de coisa. Tem coisa rindo, coisa rindo, coisa rindo. Tem confusão! Já li o entrevistador de coisa. Tem muita coisa aqui. Lá, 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 lá. E agora, o nosso entrevistado! Mas na gastronomia brilhamos nós! Os ovos de galinha. Ai, é? Tudo em cima? Ah, dá um abraço aqui, meu amigão. Por que são feitos todos esses bonecos mesmo? Quê? Esses bonecos de neve. São feitos de quê, afinal? Vocês falam sempre ao mesmo tempo? Não. Xalala, xalala, lá, lá, lá. Já li o entrevistador de coisas.